Ah, vu qu'il caillou, j'ai 16, janvier 2021, à en Lyon 5, teve média 10 centímetros, de 6 a 10 centímetros de neve, em alguns pontos mais de 10 centímetros de neve. Aqui onde a gente está, acho que foi uns 7 centímetros, 6 centímetros. Agora, claro, amanheceu, não está mais nevando. Previsão, já está 1 grau positivo. Aí, talvez a neve comece a derreter. É, já tá começando a derreter, né? Apesar da gente já tá um pouco acostumado com a neve, mas ver ela caindo como ontem à noite ainda é fantástico, né? Então aqui a rua Commandant Charcot. Em Lyon 5e.
Então hoje foi uma voltinha aqui no nosso bairro, Lyon 5, dia 16/1/2021. A neve que caiu ontem à noite até as 4 da manhã, média de 6 a 10 centímetros de neve. Hoje é domingo e decidi dar uma voltinha. Querendo ou não, a gente é brasileiro, não é acostumado com neve, apesar de já estar um tempinho aqui. Mas sempre quando ela cai e vê ela caindo, é fantástico. Então é tudo branco. Tô com essa máscara aqui ainda, porque aqui, bom, ainda estamos nessa pandemia. Mas bom, é melhor com do que sem, né? Se é pego aqui, leva multa. Então já vou botar a minha. Então fiquem com um pouco mais dessa caminhada de domingo aí, mostrando um pouco da neve, que já tá descongelando, já tá fazendo um grau, mas acumulou bastante, acumulou bem. Em cima dos carros a gente vê um bom acúmulo, tipo, nesse carro, um bom acúmulo de neve. Então eu sou o Rodrigo. Fiquem um pouco com as imagens aqui de Lyon, França, departamento 5, famosa Lyon 5e. Mm-mm.